Eu vou pegar aqui um exercício beautiful, Japito. Beautiful. Eu tenho um triângulo. E eu já vou dar os pontos para você aqui. Esse é o ponto C. Está muito em cima, deixa eu baixar. Tem um triângulo. Este é o ponto C. Este é o ponto A. Este é o ponto B. E aqui eu tenho um ponto X. Guilherme, não precisa ficar repetindo a mensagem, Guilherme. Não, não repete mil vezes a mensagem. É só uma vez, o Japito vê. Dado um triângulo ABC qualquer, sabendo que AX é igual a XB, escreva o vetor CX em função dos vetores CA e CB. É, meu filho. É assim que a vida funciona. O cara fala para você, dá uma aula de soma e pede para você calcular a massa do Sol. É mais ou menos isso. O que que a gente viu até agora que tem a ver com isso aqui? Fala para mim. Tem que ter a ver, professor? O que que a gente viu que tem a ver? Você vai ver que dá, tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Tudo a ver com aquilo que a gente viu. Tá? Então, primeiro você tem que entender o problema. Esses probleminhas de triângulo, eles parecem muito complexos, mas não são. Você vai ver que a forma que eu utilizo para resolver ele... Eles são tão básicos, tão primitivas, dizendo assim, da minha simplicidade, você vai falar que não tem como nos entender o que eu vou fazer aqui. Não tem como, não tem como. Vamos entender o que esse cara está falando. Ele fala, eu tenho um triângulo ABC. Sabendo que AX é igual a XB. Opa, se é igual, o meu vetor AX é igual a XB, significa que vai pegar bem no meio. Então, AX, este vetor, é igual a este vetor. Escreva o vetor CX em função dos vetores CA e CB. Primeiro, vamos entender o que esse camarada está querendo. Ele quer que você escreva CX em função de CA e CB. O que, que é em função de CA e CB? Ele quer alguma coisa multiplicando por CA, mais alguma coisa multiplicando por CB. Mas só pode ter CA e CB, não pode ter outro vetor. O senhor não entendi. Ele está falando, meu jovem, eu quero que você escreva o CX, está vendo esse vetor CX? Em função de CA e CB. Só pode ter o CA e o CB, não pode ter outro vetor. Não pode. Pode ter algum número multiplicando. 2 vezes CA, 3 vezes CA, CA dividido por 5, CB vezes meio. Isso pode. Mas, não pode ter aqui CX, não pode ter aqui AB, tem que ter CA e CB. Ok? Só que eu esqueci de passar um negócio para você. Eu não tenho como eu passar isso para você antes de falar para você soma de vetores geometricamente. Como que eu somo dois vetores? Se eu tenho um vetor AB aqui, tenho um vetor CD aqui, você soma dois vetores colocando o início, o fim de um no início do outro. A ponta da seta na bundinha do outro. O fim de um no começo do outro. Então AB mais CD nada mais é do que esse cara junto com esse cara. Esse aqui é o meu CD. Esse aqui é o meu AB. Eu coloquei a ponta de um no final do outro. E o meu vetor resultante, o resultado desta soma, é o início deste no final do outro. Aqui é AB mais CD. Você percebeu que os dois não estão colados um no outro aqui? E se tivesse, tudo bem, não teria problema nenhum.
Mas se não está também, não importa. Porque no final das contas, o que importa para um vetor é direção, módulo, sentido. Se eu pegar esse vetor e colocá-lo aqui, tendo a mesma direção, o mesmo módulo, o mesmo sentido, é o mesmo cara. É por isso que a gente fala que o vetor tem infinitos representantes. Ele pode ter um representante dele aqui. Eu movo ele para cá, eu trago ele para cá e dá na mesma. Então, para eu somar dois vetores, eu pego a ponta de um vetor e coloco na bundinha do outro. E eu posso somar N vetores, infinitos vetores. Tá? O único detalhe é que se eu somar todo mundo e voltar para o mesmo ponto, significa que a conta deu zero. Essa soma deu zero. Tá? Se eu somar outro vetor aqui e volto para cá, começa e termina aqui, dá zero. Ok? Mas, basicamente, é isso que a gente precisa saber para resolver esse negócio aqui. Basicamente, é isso. Vou apagar aqui. Olha para esse negócio para mim. O que o cara quer? Ele quer o vetor CX em função de CA e CB. Ok. Olha como que você vai resolver esse negócio. Você vai resolver esse negócio do jeito que eu vou fazer aqui. Ah, seu irmão, eu vi um vídeo. Ah, seu irmão, eu vi um cara. Então vai lá, faz o jeito que ele quer. Para! Oxe, estou falando pra você que esse aqui é um caminho mais fácil. É bobo, chega a ser bobo. Quem é CX? CX é o vetor que ele quer. CX, eu posso dizer que é o meu CA mais o meu AX? Posso falar isso ou não? Olha lá, ó. Partiu do C foi para A, partiu do A foi para o X. Começa aqui a soma desses vetores, começa aqui e vem para cá. Posso falar isso ou não? Posso falar? É verdade ou não é? Isso que eu estou colocando aqui. Daqui a pouco, uma grande surpresa para você. Você que perdeu a oportunidade de ouro, ela vai voltar. Tá certo? Então, primeira coisa que eu faço é colocar o que o cara quer. Ele quer quem? CX. Quem é CX? CA mais AX. O senhor poderia falar que CX é CB mais BX? Poderia. Eu estou seguindo pelo lado esquerdo aqui, mas poderia fazer pelo lado direito. Maravilha. Maravilha. Aí você vai fazer o seguinte. Você vai olhar aqui e olhar ali, ó. É CX aqui? É. Quem que ele quer, então, que tenha? CX, CA e CB. Tem CA ali? Tem CA. Tem AX ali? Não tem. Não tem AX. Como não tem AX, eu vou ter que trocar AX por alguma coisa que tenha CA ou CB, ou CX. Eu vou ter que trocar. E, geralmente, ou ele dá, ou um problema mais complexo, você vai ter que descobrir alguma outra igualdade. Aqui ele deu, ó. AX é igual a XB. Maravilha! Então, AX é igual a XB. Onde está AX, eu vou pôr XB. Mas pode ter XB? Não pode. Então, quem é XB? Ah, XB? Bom, XB parti do X, fui para o C. Parti do C, fui para o B. Legal. XC tem aqui? Não tem XC. Mas tem um camarada igualzinho XC com sentido contrário. Basta eu mudar o sinal aqui que ele vira CX. Então, maravilha, eu consigo pôr nessa equação. CB tem aqui? Tem, tá resolvido. Já tenho todo mundo que eu preciso. Já tenho todo mundo que eu preciso. O senhor entende nada. Vamos lá. Ele quer CX em função de CA e CB. Ele está dizendo, eu quero CX e quero que seja igual alguma coisa CA, mas alguma coisa CB. Pronto. Beleza. Quem é CX? Eu descobri que CX é CA mais AX. CA tem aqui? Tem. E AX? Não tem. Mas ele falou para mim que AX é igual a XB. Ah, legal. Quem é XB? Parto do X e tenho que chegar no B. XB é XC mais CB. Maravilha. XC tem aqui? Tem em forma de CX. CB tem aqui? Tem. Maravilha. Agora eu tenho todo mundo. É só eu substituir aqui, ó. Só eu trocar. Vamos lá, ó. CX. É igual CA mais AX. Só que AX não tem lá.
A x eu vi que é igual a xb. E quem é xb? Xb é xc mais cb. No final das contas, meus jovens, tem que entregar para o professor isso aqui. Cx igual a alguma coisa. Por enquanto, não está cx igual a alguma coisa, porque eu tenho xc aqui. Então, eu vou passar esse xc para cá. Com a operação contrária, menos xc é igual a ca mais cb. Menos xc é a mesma coisa que eu trocar por cx e mudar o sentido. Cx está aqui. Xc está aqui. Se eu mudar o sentido, eu ponho o sinal de menos na frente. Pus o sinal de menos, virou cx, igualzinho cx. Então, se você mudar o sinal, você pode mudar a ordem das letras. Estava xc, mudei para positivo, virou cx. É igual a ca mais cb. Cx mais cx, laranja mais laranja, dá duas vezes laranja. Ca mais cb. Esse 2 está multiplicando, vai vir dividindo. Cx é igual ca mais cb sobre 2. Parabéns, vocês são foda. Matemática difícil pra caramba, velho. Me envolveu limites, derivadas. Para! Soma e subtração. Nenhuma, nada da NASA. Nada, nada. Absolutamente nada da NASA tinha aqui. Nada, nada. Matemática básica, básica, básica. Que tenha um método. Que tenha um caminho pra você resolver o problema. Que tenha uma direção, certo? Você sabe onde você quer chegar. Você quer chegar aqui. Se eu não sei onde eu quero chegar, meu amigo, você pode fazer o que você quiser, que você não vai chegar na resposta que o professor quer. Tudo começou aqui, ó. Se eu não sei isso, você pode fazer a conta que você quiser aí, você não chega em lugar nenhum. Lugar nenhum. O que ele quer é o vetor CX em função de CA e CB. Ah, CX é a mesma coisa de eu pegar e ir até a metade do CA, mas ir até a metade do CB vai dar o CX. Parece estranho? Parece, mas é verdade. Se eu pegar até a metade disso aqui, até a metade disso aqui, juntar um com o outro, aí vai dar mesmo, ó, vê se não faz sentido, ó. Vim até a metade, meio de CA, e o outro é meio de CB, ó. Pega esse metadezinho aqui e põe aqui, ó, meio de CB. Aqui, ó, CA, CB. Vê se eu não chego no CX. Chego no CX.